Perfect. Back, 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 back to those days. I was running, running. Evoluíram agora em 15 minutos. Cabeça já tá funcionando, né? Adriano tava um pouquinho duro, começou a trabalhar a cabeça. Valentina tá outra pessoa agora, né, Valentina? Já tá. Minha perna. Já tá daqui a pouquinho. Uhum. Já tá usando o pneuzinho quase mínimo. Parabéns. Massa. Pessoal, ó, pra quem não sabe, Valentina nunca andou com moto de marcha. Certo? Ela tem um scooter, ela fez trechos, pequenos trechos com moto de marcha, só arrodeando um quarteirão muito rápido para sentir. Ontem ela fez um trabalho comigo e hoje ela está aqui testando a moto, porque a futura moto dela vai ser uma 300. Então ela está treinando aqui já na futura moto dela, tá? E nunca andou de moto de marcha. Isso é para mostrar a vocês que os conceitos é o mesmo. A inclinação, a cabeça, a postura, levantar a cabeça faz toda a diferença. E a gente vai começar a piorar, tá? A gente já vai mudar o ângulo. Se vocês prestaram atenção, ó, a gente tava fazendo um oval longo, já tá fazendo um oval mais curto, e a ideia é fazer mais curto, mais curto, mais curto, mais curto. Eu vou no topo hoje. Certo? Levar cara, a pedra, igual como eu vi na televisão. Eu quero que você se acostume. Essa inclinação, cara, você só encontra aí, eu acho, com serra.
freio. Explore bem o freio. Entenda, às vezes a gente tá aqui, ó, na formação. Se eu for entrar à direita, o piloto que tiver do lado direito tem que abrir, tem que preparar para abrir. Ele não faz curva desse lado, ele abre, faz uma linha única e faz a curvinha. Depois ele entra na formação novamente. Fez a curvinha, abriu, fez a curvinha. Beleza? Se o piloto que estiver aqui, ó, desse lado, lado direito, Alan, testando, o piloto que está desse lado aqui, ó, pra fazer essa curva lá, se ele não abrir, a curva dele fica muito mais quadrada. Então abre, entra no arquivo aqui, ó. Todo mundo aqui, acho que o Fórmula 1 já pode ver. Aí você vê que o pessoal vem aqui, ó. Aí depois faz uma filazinha indiana, todo mundo na mesma trajetória, ó. Aí faz a curvinha, é uma linha só, porque aquela linha é perfeição. Saiu dali, você tem que frear mais, senão passa direto pro curvo. Beleza? Bora lá. Bora lá, piloto? Tirar da 150. Vocês olharem para mim e eu fizer esse movimento, pode acelerar. Eu não vou entrar na sua frente de vocês, porque às vezes eu chamo e você fica achando que eu vou entrar na frente. Então pode vir, porque é para vir o mais rápido que puder, para frear o mais rápido que puder, tá certo? E fazer a corrida, tá bom? Então sempre que eu fizer esse movimento aqui, ó, é para vir. Mete a mão no acelerador, mete a mão no acelerador. Se eu fizer esse gesto aqui, ó, acalmando, acalma, começa a frear. Tá muito rápido, começa a frear. Tá bom? Beleza? Às vezes eu vou fazer esse movimento para vocês acelerarem, mas acreditem, eu não vou passar na frente de vocês, vocês desenvolvendo velocidade. Eu vou passar, eu vou começar a entrar aqui, tá? Quando vocês estão lá atrás ainda. E às vezes eu vou chegar aqui, ó, e vou dizer assim, ó, vem, acelere para frear aqui. Porque senão vocês vão começar a frear lá atrás. Então o que é que eu quero desenvolver de vocês? Um freio mais rápido, Adriano. Eu quero que você venha tirando a sua moto, conhecendo a sua moto. Eu quero que você conheça a sua moto. Sua moto é muito boa de potência, de aceleração e de freio. Então conheça a sua moto. Conheça o freio dela, a hora é essa. Quero que a aceleração máxima, cola o punho lá, ó, saiu da curva, é, alinhou, pode colar a mão no acelerador, tá certo? Colou a mão no acelerador, você vai ver, quando você colar a primeira vez, a segunda, a terceira, você vai ver que ela não vai dar um coice em você, ela é progressiva, aí você vai começar a frear, e freia mais firme, começa a confiar mais no dianteiro. Todos vocês têm um super freio na dianteira, freio ABS, pode explorar o freio. Se vocês errarem, a tecnologia entra. Beleza? Ok? Eu só me preocupo nesse exercício quando o cara não tem ABS. Tá? E sejam espertos, Maurílio, sejam espertos. Tiver que frear aqui, ó, evitem frear na linha branca, na faixa pintada. Lembra disso? Curso teórico. Então vai frear, ó, freia aqui. Aqui é outra aderência, principalmente no molhado. Então, acostume-se a frear certo. O certo é escolher aqui, ó. Não é na faixa branca. Tá bom? Aqui é o limite. Beleza? Beleza. Beleza.
pouquinho. Certinho, só a pressão que é grande. Tá com calma, tá bom? No seu tempo. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Cuidado que ele passa aí. Vai piloto, vai piloto. Pode, pode, você quer ir, vai piloto.